Eu sou Lígia da TV sobre esse hoje. Olá, saudações para todos, que não perde só os mais velhos, Jezbel na voz. Para mim, Joca, é uma honra estar participando desse projeto. É um projeto inovador, um projeto novo que chegou para ficar. A Feira do Curral, fomentar o movimento reggae, dar espaço aos DJs, fomentar de verdade a cultura do disco joga, do ciclão. Como vocês podem ver, casa cheia, a cultura. Bota palma pra chocolate.